Assista agora o Qatar, competição de apresentações técnicas, aquelas apresentações padronizadas que mantém a base técnica da modalidade judô. Classificou no Qatar, participação de Qatar. O Qatar são aquelas apresentações padronizadas, apresentações técnicas, aquelas apresentações que preservam a base técnica do judô. Nós estamos aqui com personalidades da nossa modalidade. Presidente, professor Francisco Carvalho Filho, aqui o mestre Mitiharu Sogabe, professor oitavo dan, oitavo grau, mestre Antônio Roberto Coimbra, também do Vale do Paraíba, sexto grau, estamos aqui acompanhando. Professor Francisco, fala sobre a importância dessa Copa São Paulo no cenário do judô paulista e judô nacional. Um grande evento, 3 mil participantes, e com você, Chico. Eu acho que é importante, isso aí abre o calendário esportivo da federação, como você sabe, é a abertura do calendário esportivo. Mais do que isso, porque hoje nós estamos trazendo gente de fora, de outros estados, é uma oportunidade para as pessoas que mudaram de categoria, mudaram de classe, participar de um evento desse onde tem tanta gente e ele poder se enquadrar, ver onde ele está no patamar do judô do estado de São Paulo e do Bahia. Chico, quando nós fomos, você promoveu aquela nossa saída de 60 professores para Atlanta em 96, mais 60 professores no Mundial de Paris em 97, era num status, num nível de campeonato, desse nós estamos vendo aqui, nós queríamos chegar na época. Eu fiquei num ano em Atlanta na arbitragem, nas novas regras, né? Tava entrando um novo critério de arbitragem, mudando as regras, e depois em 97 das novas tecnologias. E hoje nós vemos que São Paulo está dentro dessas novas tecnologias, tatame importado, telão que a gente via naquela época, placar eletrônico, toda a tecnologia dentro do judô. Parabéns a você, a toda a estrutura que o judô paulista não deixa nada a desejar ao nível internacional, não é verdade, Chico? Isso é verdade, mas isso aí é graças ao trabalho conjunto, veja bem. Nós temos os delegados, professores mais antigos do tipo de Soldado, Coimbra, eu estou dando eles como exemplo que estão aqui juntos, mas são pessoas desse naipe que fizeram que o judô de São Paulo chegasse nesse ponto. O judô de São Paulo é grande em conta do trabalho conjunto. É verdade, mas o Chico ele é humilde, na verdade. Ele tem sido mentor dessa locomotiva do judô nacional, que é o estado de São Paulo. Parabéns, Chico. Agora nós vamos aqui, Sensei Sogabe, vocês aqui, o trabalho que vocês fazem, o mestre Sogabe, mestre Coimbra, mestre Leandro, nós temos um treinamento especial, todas as sextas-feiras, no Centro Esportivo da Vila Industrial, aberto para a Delegacia Regional de Qatar, para aperfeiçoamento para exames de graduação, campeonatos, e aos sábados alternados na Academia Calazans Camargo, tendo regionalizado. Os frutos estão aí, né, Sensei? Estamos colhendo os frutos. Parabéns a vocês aí. Faz um comentário sobre essa competição. O senhor que foi avaliador também, justamente com o mestre Coimbra, o nível que o senhor achou do campeonato. Como o senhor, Sensei? Boa tarde a todos, né? O nível cada vez melhor. De acordo com como você disse, como o presidente disse, né? A tecnologia avançou e o judô também está avançando. Nosso Qatar, né, é um exemplo aqui em São Paulo, no Brasil. Veja visto que todos os atletas do São José estão com medalha. Isso é importante, muito importante para nós. É um orgulho para o judô. Muito gratificante mesmo, né? Gratificante. Verdade. Coimbra, os frutos, colhendo os frutos aí. Fica à vontade, Coimbra.
Bom, das três apresentações que os nossos atletas fizeram, nós tivemos 8 medalhas em 3 apresentações, de primeiro a terceiro lugar. O fruto foi profícuo, foi muito bacana, a dedicação da moçada não deixa dúvida nenhuma. Aí eu sei que eles vão encarar outras competições. Então vamos agora acompanhando ali, pegando um por um, Murani. Murani que está sendo o cameraman hoje, você ser Murani. Olha lá, mostra o certificado aí, com a medalha, olha lá. Qual foi o título que você adquiriu hoje aqui, Anderson? Fala o nome e o título. Anderson, terceiro lugar, Dangai, Nageno Katal. São as faixas coloridas do Nageno Katal, Katal de projeção. Esse é o parceiro do Anderson, olha lá, fala o seu nome. Emiliano Dangai, terceiro lugar. Então, parceiro do Anderson aqui, né? O Wellington Visotto e o Airã participaram, estão treinando. Eles, o ano passado, primeira competição de Katal como Yudan, que eles eram até o ano passado Dangai, já eram medalhados em Dangai. Agora é um novo patamar como preto, então parabéns pela participação. E vamos aqui, ó. Essa aqui tá até arcada, coitada aqui, ó. Tá pesada de medalha, essa dupla aqui. Vamos lá, bom, pode falar as classificações do nome. Ana Carolina, vai lá. Sou a Ana Carolina, a gente fez Nageno Katal, Juno Katal e Katame no Katal. Classificações de segundo e terceiro lugar no Katal. Então, e a Grace? Vamos lá, Grace. Fizemos a dupla, eu e a Ana, fizemos o Nageno Katal, Ju e o Katame, e fizemos o misto também junto com o Anderson. O misto é dupla mista, masculino e feminino. O Katame no Katá é técnicas de controle, né? É, depois a gente faz sim. No Katá é o Katá da suavidade. Olha aqui, ó, da flexibilidade. Olha a coleção de medalha. É, parabéns. Esses atletas são campeãs de jogos abertos, jogos regionais. Mais uma dupla aqui. O nome e as classificações. Fabiano. Sou o Fabiano. Participei do Nageno Katal e Katame no Katal, masculino e misto. E conseguimos aí um vice-campeonato e um terceiro colocado. Olha lá, o Anderson Neves. Fala Anderson Neves, ninguém sabe, é o preguinho, né? Olha lá, prego. Tudo bem, como você disse, Anderson, participei do Nageno Katal, Katame no Katal e o Juno Katal. E como é que foi aí? Ouro no Nageno Katal misto e bronze no Katame no Katal misto. Parabéns então, parabéns a galera aí. No próximo bloco, assista o Campeonato Paulista de Karatê no Tênis Clube de São José dos Campos.